E aí, minha blogueirinha, o que que tu tá achando de andar pela primeira vez num barquinho? Ainda não andei, tô parada. Mas tava achando que tava Eu tô- andando. Eu tava tava achando já. se achando o barco balançando e ela achando que tava andando. O barco em alto mar.